E agora nós vamos falar da expectativa para a conclusão do último trecho das obras da Linha Verde aqui em Curitiba. Esse consórcio que venceu a licitação tem como integrante, olha só, uma empresa, escola, que já abandonou a obra. Essa é a terceira licitação para o mesmo trecho que está parado desde dezembro de 2021. A confirmação da assinatura do contrato foi publicada no Diário Oficial da Prefeitura de Curitiba. Segundo o documento, o consórcio que venceu a licitação é formado pela Compassa do Brasil e TCE Engenharia, que foi uma das responsáveis pela obra que foi paralisada por descumprimento do prazo de entrega. Agora, a promessa é que a retomada dos trabalhos comece até o final de setembro. Essa é a terceira licitação para a conclusão do trevo do trecho do Atuba. A prefeitura promete que a obra será concluída em 1 ano e 6 meses. Para isso, serão investidos quase 125 milhões de reais. A TCE Engenharia também está envolvida em outra obra inacabada em Londrina. A trincheira leste-oeste deveria ser entregue em janeiro de 2023, mas apenas 32% dos trabalhos foram feitos. Prefeitura e empresa discutem como a obra pode continuar para ficar pronta até 2025. Segundo especialistas, como a empresa não é condenada na justiça, não está impedida de assumir a nova licitação. A regra na legislação é: se houve culpa do particular, né, além de ter uma série de multas previstas no contrato, enfim, garantia financeira que pode ser executada, uma série de questões nesse sentido, ele pode ter duas penalidades que são proibitivas de realizar novos contratos, que é a proibição de licitar e a declaração de inidoneidade. Se você não tiver um processo que tenha aplicado uma sanção, e essa sanção já tenha sido, né, por assim dizer, confirmada na última instância do julgamento administrativo, você não tem uma pena que possa ser aplicada. Nessas condições, a empresa poderá participar, né, das contratações subsequentes, enfim, porque ela não está impedida de realizar novos contratos. Então, essa já é a obra mais demorada da história de Curitiba, com 15 anos de duração. Quem passa pela região desconfia dos novos prazos. Acompanho algum tempo aqui, isso aqui ficou, né? Ah, faz tempo já, né, cara? Tá aí parado, mesma coisa. A obra parada, ela já é um resultado, que é um resultado, basicamente, né, quando você já teve uma sucessão de erros. E esses erros podem ser tanto do particular, quanto também do poder público. A responsabilidade pelo resultado, ela não é só do particular, né? As duas partes precisam colaborar para cumprir aquilo que é o adequado. E lembrando, né, a Linha Verde é o cartão de visita de quem vem da região norte do país para Curitiba, entra na cidade e vê aquela obra parada, interminável, né? Em nota, a Prefeitura de Curitiba diz que as obras devem ser retomadas em até 45 dias depois da assinatura da ordem de serviço. Já o prazo para conclusão é de até 1 ano e meio. Também por meio de nota, o Tribunal de Contas informou que não vai se manifestar enquanto essa questão estiver na Justiça.